Um verdadeiro temporal caiu na noite desta quarta-feira na cidade de Sousa e causou transtornos à população. Durante a forte chuva, as marquises de 3 estabelecimentos comerciais desabaram no centro da cidade, mas segundo informações do Corpo de Bombeiros, ninguém saiu ferido. Várias residências, ruas e praças ficaram alagadas com a forte chuva que se estendeu por aproximadamente 1 hora. Uma árvore desabou e atingiu um carro que estava estacionado próximo ao SG no centro da cidade. O Corpo de Bombeiros e a Defesa Civil fazem um alerta para que as pessoas que residem em áreas de risco fiquem sempre atentas para evitar tragédias.